Voltamos com o berço do samba aqui na TV3. Eu quero cumprimentar o novo presidente de honra da Portela Monarco, também ao seu presidente Serginho Procópio, vice-presidente Marcos Falcon, cumprimentando a esses nobres diretores. Eu estou cumprimentando todos os diretores e segmentos da Portela, essa azul e branco tradicional, 90 anos. É, rapaz, uma posse festiva, uma feijoada da vitória. Várias autoridades do Carnaval Carioca estiveram presentes, entre eles o presidente da Mangueira, Chiquinho da Mangueira, deputado estadual, foi lá dar o seu apoio e o abraço aos novos representantes da Azul e Branco de Madureira. E o nosso programa, Berço do Samba, estava lá, com certeza trazendo essas imagens inéditas para você que nos acompanha aqui na TV3, Feijoada da Vitória, direto da Azul e Branco de Madureira, Portela Edivaldo, chama na borracha, meu filho. E agora, vamos receber com muito aplauso, muito carinho, o nosso querido presidente, ele, Serginho Procópio! Nesse momento, né? A emoção é muito grande. Ver essa casa cheia do jeito que está. Eu, muitas vezes, ali tocando, via como é que estava esvaziando a quadra. Mas, nesse momento, eu agradeço a Deus, aos nossos orixás, a todas as pessoas que tornaram possível esse sonho da Portela começar a se reciclar. Porque é isso que nós vamos começar a fazer, que nós já fizemos. E para isso a gente tem um time muito bem formado. Nosso carnavalesco. O nosso carnavalesco, Alexandre Lozada. O nosso diretor de carnaval, Gustavo Bruno. A nossa coreógrafa de comissão de frente, de Irlanda Cavalcante. O nosso diretor de barracão, Paulinho do Ouro. Thank you.
coração num momento tão importante da Portela. É, o coração resiste, né? A gente finge que resiste, aí faz um esforço e resiste, mas lá dentro é quem tá a verdade. Agora, Paulinho, a Portela, hoje tá tendo... Portela está tendo um reencontro. A Portela está tendo um reencontro com a sua comunidade hoje. A Portela está tendo um reencontro com a sua comunidade. Como é que você vê este movimento aqui na quadra? Olha, eu acho que isso vai ser muito bom para a Portela. Os portelenses estavam um pouco descrentes, né? E pela manifestação que a gente está vendo hoje, a gente percebe que está todo mundo ligado de novo na escola. Muito obrigado, Paulinho, muito obrigado. Participação de Paulinho da Viola aqui no palco da Portela, meu irmão. Bora o Comer e Game Day. Vamos que vamos! Thank you.
agora eu estou ao lado de Mauro Diniz, mais um homenageado neste dia muito importante, não só para o Carnaval, mas também para a Portela. Eu tenho certeza que todos os portelenses estão nos acompanhando, estão arrepiados, porque a festa aqui realmente está muito bonita. Mauro, boa tarde, é um prazer ter aqui no berço do samba. Primeiramente, eu tenho que agradecer a vocês pela cobertura e falar que é uma honra muito grande estar aqui nessa festa com Paulinho, velha guarda da Portela, meu compadre Adelson Alves apresentando a festa. Enfim, a Portela está se revigorando e vocês que aguardem a Portela para o próximo Carnaval. Quem quiser ver, verá. Bom, a gente sabe das dificuldades que a Portela vem passando nos últimos anos e a euforia foi tomada agora com a mudança, né? A oposição ganhando apertado. Qual a expectativa, mesmo sabendo das dívidas e dos problemas que a Portela tem? Olha, eu acho que a Portela vai vencer pela união. A Portela é uma escola muito querida, né? A Portela é uma escola que tem comunidade. Então, se a escola se agrupar, se der na realidade, eu acho que ninguém vai segurar a Portela, não, com respeito a todas as outras co-irmãs. E qual a mensagem que você tem para os portelenses que estão nos assistindo? Porque todo portelense que ama a Portela tem que voltar para a Portela. A Portela agora é uma nova Portela. É isso aí. Um beijo. Eu estou ao lado do Richard, Pavarotti do samba, meu compadre. Está aqui na Portela, faz parte dessa equipe maravilhosa que vai interpretar no Carnaval de 2014 o Samba Enredo. Richard, boa tarde, é um prazer ter no berço do samba. Boa tarde, é um prazer estar falando com você também, meu querido. Bom, você na Portela, num dia muito especial, num dia em que a família portelense está se reunindo com uma grande feijoada. É verdade, é a volta, é a reunião da Portela para a vitória. Portela fortalecida e nós vamos junto para a vitória. Valeu, valeu a participação. Agora nós estamos vendo aqui a animação, todos os segmentos da escola que estão participando neste evento maravilhoso. Graças a Deus, a Portela está muito unida, está muito feliz que a escola voltou para a mão do sambista e nós vamos para a vitória, com certeza. Muito obrigado pela participação de Richa aqui no berço do samba. A maior dentro do samba é que a escola merece o melhor. E eu espero que realmente Serginho Procópio, meu amigo, eu vim aqui hoje parabenizá-lo. E a Portela é universal também e faz parte do monumento do samba. E a importância maior é quem pensa sabe respeitar essa entidade.
que é digna de todo o nosso respeito e de todo sambista. Bom, você é um sambista de raiz, a gente sabe da sua participação na história do samba, e hoje a gente ficou feliz de chegar aqui na Portela, entrar, receber o povo comum, receber as autoridades e as pessoas que têm esse envolvimento realmente com o peso do samba. Por isso que eu vim aqui hoje, que eu estava livre, não teve um show hoje, foi suspenso o show. Eu teria que vir aqui, porque a Portela é uma das entidades mais tradicionais do carnaval e merece meu carinho, meu respeito, não só do Cacique de Ramos, como do fundo de quintal de todo sambista brasileiro. Bom, com relação ao Cacique de Ramos, quando acontecem os eventos? No Cacique de Ramos, quando acontecem os eventos? É todos os domingos a partir das 18 horas, sendo que o terceiro domingo do mês é a feijoada, como está sendo feita aqui hoje, a partir das 13 horas, sempre com um artista renomado ou com um daqueles que saíram do Cacique para o mundo do samba. Muito obrigado por você participar do programa Berço do Samba. Muito obrigado pelo carinho e pelo espaço. Bom, agora eu estou ao lado do Selminha Sorriso, porta-bandeira da Beija-Flor, presente aqui na festa da Portela. Selminha, boa noite. Boa noite, um prazer muito grande estar falando com vocês nessa noite maravilhosa que é a apresentação do novo, da nova diretoria da Portela Verdade. Houve mudanças e para melhor, se Deus quiser. Bom, é muito importante a gente registrar componentes de outras escolas que se fazem presente numa verdadeira harmonia do samba. É verdade, o samba não tem fronteiras, todos somos amigos, somos irmãos, lutamos por um só ideal, que é o samba ser respeitado. E o sambista lutou tanto, né? E hoje tem dignidade, tem respeito, tem carinho, e o mundo inteiro conhece a nossa arte. Então, para mim é uma honra muito grande estar aqui nessa noite, até porque eu sou a esposa do vice-presidente da escola. É muito importante, você não pode ficar de fora de jeito nenhum. Agora, como é que é essa história da esposa do presidente da escola desfilar em outra escola? Ai, é uma loucura, mas eu tô muito feliz. Eu tô torcendo para que seja o melhor resultado. Espero que seja a melhor escola, claro. Eu sou Beija-Flor, conduzo os sentimentos do Danilo Politano, mas nós da Beija-Flor aprendemos que o carnaval tem que ser respeitado. Para você ser respeitado, você tem que respeitar o próximo. Então, que venha essa melhor escola para o carnaval de 2014. Bom, já houve alguma conversa em casa? Agora eu sou o vice-presidente da Portela, você está na Beija-Flor, pega leve, como é que é? Não temos esse tipo de conversa. Ele respeita a minha história com a Beija-Flor e eu respeito a história dele como portelense. Um torcemos pelo outro, incentivamos um ao outro, para que sejamos pessoas firmes, fortes, valentes, guerreiros e vencedores. Bom, com relação à Beija-Flor para o Carnaval 2014, o que você pode falar? Ai, vamos homenagear o José Bonifácio, do Oliveira Sobrinho, Boni, e falar da comunicação, não só no Brasil, mas do surgimento da humanidade. E eu também me intitulo também parte do enredo, porque com um sorriso, você se comunica muito bem, né? Bom, Céu, muito obrigado pela participação. Nada. Eu fico feliz de registrar você, Selminha Sorriso, é realmente esse sorriso, essa simpatia. Obrigada, muito prazer. Um beijo a todos vocês, feliz carnaval.